cantar o fado, pra não falar mais em ti. O fado sou eu agora, no momento em que te vi. Vou ouvir... falar com o seu Gabriel Nogueira Jorge, faz favor, que há três nomes, má portuguesa, o da pai e da mãe. Você é natural de onde, Portugal? Sou natural de Pombal, distrito de Leiria. Sim, Pombal mesmo ou uma aldeia lá perto? É uma aldeia perto de Pombal. Como é que chama? Podemos... São Simão de Litém. São Simão de Litém. Aqui estamos em Montmorency. Montmorency é o departamento 95. E hoje temos o dia 1º de maio. 1º de maio, que é a festa da comunidade portuguesa há 35 anos. Quer dizer que vocês festejam no 1º de maio o aparecimento de Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora de Fátima. Agora pronto, o que estamos a falar? Pois, estávamos a falar que você que era de São Simão de Litém no concelho de Pombal. Que é um dos fundadores da associação... Da Missão Católica Portuguesa de La Vallée de Montmorency. A Vallée de Montmorency engloba quantas vilas? Três, quatro vilas? A Vallée de Montmorency engloba cinco vilas. Queres dizer que as pessoas dessa Vallée, dessas cinco vilas, vêm à missa habitualmente? Obone, a maior parte dos portugueses dessas vilas, mas não só de Obone ou destas vilas. Eles vêm de Pontoise, vêm, por exemplo, de outras vilas ou turmas que não fazem parte destas cinco vilas do Doyenné. Quantas pessoas assistiam à missa aos domingos? Domingo, depende dos domingos, mas haverão 200 pessoas, 300, 150, depende, mas sempre acima de 150. A missa é em que vila? A missa é na vila de Obona. Hoje temos no 1º de maio, está-se a festejar aqui o aparecimento de Nossa Senhora de Fátima. Não, está-se a festejar a festa de São José Operário, que é São José Trabalhador, e antigamente era o que celebramos só o 1º de maio, que é a festa do trabalho. E como era São José Trabalhador, a gente era a missa era de São José. E depois, mais tarde, metemos missa São José Trabalhador e Nossa Senhora de Fátima. Esta festa já me estava a dizer há bocado que já existe há... 35 anos que ela, aqui que se faz neste local, mas já se fez 2 anos noutro local aqui da região. E você já que está desde o início? Eu estou desde o início. Criei isto com o padre António, com o padre Matos, António de Matos, que era de Viseu, que era um padre que esteve aqui 22 anos. Pois, já fazia parte da família dos imigrantes. Esta associação, além de rezar a missa, hoje faz uma festa, um encontro campestre com... Um encontro anual. Com almoço. Com espetáculo. Com música, espetáculo. Missa, que houve aqui missa. Missa às 10h30 da manhã. Com procissão. Com procissão com Nossa Senhora. O nosso bispo, o nosso bispo que se chama... Que nós temos uma entrevista e por acaso também não sabemos o nome, mas podemos ir procurar, é o Bispo da Diocese de Pontoise. Bispo da Diocese de Pontoise. Que presenciou a missa, quer dizer? Que presenciou a missa, rezou a missa com mais dois padres, o nosso missionário e o padre daqui da paróquia de Montmorency. Ah, porque o padre, como é que ele se chama, o missionário? O padre missionário, Albertino Soares da Cruz. Que agora está aqui. Está aqui agora, aqui na nossa comunidade, que foi para aqui enviado. Quero dizer, isto foi, houve uma coisa muito importante, é que o bispo, quer-se dizer, um padre esteve aqui 14 anos, que era o padre Remildo, depois foi nomeado a Bruxelas, para a comunidade portuguesa de Bruxelas. E ficámos sem padre e eu, nessa altura, comuniquei à Diocese que precisava de outro padre. E ele meteu-se em contato com a Conferência Episcopal Portuguesa para termos um padre aqui na nossa região. É difícil porque não havia padres lá em Portugal para vir, então que eles, com as negociações todas que houve, a primeira missa no mês de setembro, depois das férias, quem celebrou foi o bispo, que celebrou na igreja do Obone. E depois, o nosso padre que está aqui hoje, o missionário, chegou aqui por volta do dia 12 de setembro e celebrou a segunda missa do mês de setembro aqui, ali em Obone, e nessa altura continuou aqui na nossa, na paróquia, aqui na região. Ele é um missionário diocesano para os imigrantes. Pois, quer dizer que ele anda de país em país a servir as comunidades lusófonas, aqueles que falam português. Vai lá. Aqui o vi que estava o consul, o Sr. Ferraz. Estava o consulado de Portugal em Paris, estava o nosso bispo, estava o... Mais tarde, quer dizer, a missa foi celebrada pelo bispo e por três sacerdotes,
mas depois vieram outros sacerdotes da região, para almoçar connosco, porque não puderam vir à celebração da missa. Pois, porque não é todos os dias que esses sacerdotes têm acesso ao bispo. Bem entendido. Pois, almoçar com o bispo não é um privilégio para todos. Bem entendido, que isso é uma verdade. E compreendo em Portugal, almoçar com o bispo de Coimbra é complicado, e de Leiria também. Pois não sei se há mais alguma coisa, além desta festa fazem mais alguma, não? Sim, a festa dos Reis. Quando é no dia de Reis faz-se uma festa aqui. Que é o dia 6 de janeiro, não é? 6 de janeiro, que faz-se aqui uma festa ao lado, aqui com... Cantam as janeiras. Vão cantar as janeiras? Cantam não as pode janeiras. Ser de porta em porta, é dentro de uma sala. Numa sala, e faz-se uma grande festa com a venda do bolo rei e, por exemplo, o almoço também. E depois é bom. Até quem quiser contactar a sua associação para assistir a uma missa ou para vir a uma das suas festas, qual é o número de telefone? Conhece o número de telefone que pode ser contactado? O número de telefone daqui da... Pois, da pessoa que pode responder da, para da, a da comunidade, conheço, quer dizer... O meu número de telefone é o 01-3428-7860. Pois, quer dizer que ultimamente, infelizmente para os portugueses de Portugal, há muitos que estão a voltar para emigrar, que estão a sair de Portugal, pois, e procuram pontos de encontro, a nossa comunidade. Sim. Pois, e às vezes estão na mesma vila e andam perdidos e não sabem onde é que está a adressar. É verdade. Pois, não sei se já se apercebeu que os portugueses estão a voltar para a França em quantidade, na sua terra passa-se a mesma coisa? Passa-se a mesma coisa, e até uma coisa que eu vou contar, um feito histórico, é que aqui há tempo encontrei em Obona, na nossa comunidade, dois casais de portugueses que vinham chegar de Portugal, dois casais jovens, cada um tinha dois filhos. Perguntei-lhe, então porque é que vocês vieram agora lá embaixo em Portugal, também há agora os salários mais ou menos aqui na construção. Eles disseram, olha, lá embaixo ia para o café, ia comer ao meio de um restaurante, e aqui não, aqui leva a gamela como vocês faziam há 50 anos ou há 20, e para arranjar dinheiro, porque pedi um empréstimo para comprar um carro, e venho aqui porque aqui trago a gamela como vocês, vou almoçar, jantar a casa à noite e já não vou para o restaurante, e assim posso angariar dinheiro para pagar o meu carro que eu tenho lá em baixo. Então queres dizer que não é aqui que se ganha mais, é aqui que se poupa mais. É aqui que se poupa mais, vá lá. A diferença é no poupar, não é no ganhar.